E aí, pessoal, Eduardo Suzuki, tenniscerto.com, Hoka One One, Clayton 2. Esse é performance. Olá pessoal, Hoka One One Clayton 2. Recentemente a gente fez o unboxing do Clifton e agora a gente está mostrando algum tênis performance da Hoka One One Clayton. Como eu disse no vídeo do Clifton, o tênis passou a ser intermediário porque ele ficou um pouquinho mais pesado, mas agora se você quer uma opção abaixo de 250 gramas, o Clayton vai te atender muito bem. Como eu disse, esse tênis faz parte da categoria performance, ele é indicado para corredores com pisada neutra ou supinada e ele tem 4mm de drop, sendo 24mm aqui na parte da frente por 28mm na parte de trás. Se você ainda não está familiarizado com o Hoka, ele pode parecer que ele é volumoso, parrudão, parece que você vai estar nas alturas, mas na verdade o formato dessa entressola ele faz como se fosse uma cama, né? O seu pé vai ficar dentro de uma cama, ele até pode parecer bem altão, mas os tênis da Hoka não são instáveis, você vai sentir aí que ele vai encaixar bem durante as suas passadas. Por ser um tênis da categoria performance e ele ter um bom amortecimento, a gente poderia dizer que é um tênis coringa. Então é um tênis que você pode usar aí nos seus treinos de ritmo, nas suas provas mais rápidas, no 5K, 10K, meia maratona, e se você já tiver adaptado, você pode correr uma maratona com ele sem problema nenhum. E quando a gente fala que o tênis é coringa, significa que você também pode usar aí no seu treino longão, porque o amortecimento dele vai dar conta muito bem. Vamos falar um pouquinho do cabedal desse tênis. Ele é em mesh e ele vai ter essa camada com linhas que vão dar toda a sustentação, toda a estrutura aqui pro cabedal. E essas linhas fazem com que o tênis não tenha nenhum tipo de costura. Você não vai ver nenhuma costura aqui, só que no acabamento do sistema de amarração, mas no resto, aqui na biqueira, você não vai ver nenhuma costura no tênis. E isso é bom que evita qualquer tipo de irritação, bolhas, tênis sem costura é sempre muito bom. E o legal também é que aqui no Brasil você vai encontrar a versão especial, a edição especial de Kona. A grande diferença do tênis vai estar no cabedal. Como você pode ver aí na imagem, o tênis tem um cabedal diferente sem essas linhas fusionadas no mesh e também tem esse visual aí sensacional com esse desenho que parece meio japonês, né? Aquelas tatuagens japonesas. Então ficou bem bonito aí a versão de Kona que também está disponível. Link na descrição para quem quiser comprar. Voltando aqui, vamos dar uma olhada nesse sistema de amarração. Ele tem 6 furos, mais o furo extra aqui, como você pode ver. O cadarço super fininho, ele tem um passador aqui logo no começo do sistema de amarração e outro passador no centro da lingueta. A lingueta, você pode ver aqui o logo da Hoka e também ele é bem fininho, ó. Pouquíssimo enchimento de espuma e ele não fica preso ao restante do cabedal. O colar do tênis, ele também tem bem pouco enchimento de espuma. Isso é legal em tênis de performance, né? Eu acho que tênis de performance não precisa ser tão acolchoado nem na lingueta, nem no colar. Eu acho que deixando o pé um pouco mais livre e também isso daí ajuda na redução do peso. É bastante importante isso. Eu achei que esse tênis é um dos mais bonitos da última coleção da Hoka, da coleção atual. O logo da Hoka aqui bem grande nessa região do contraforte. Contraforte, ele não tem clipagem, ó. Bem legal isso aí também. Também a gente vai ver essa alcinha aqui, que é para ajudar no calce, né? Os triatletas gostam muito desse modelo. A gente viu que muitos triatletas acabaram usando lá em Kona, estão usando nos Ironmans 70.3 e também no Ironman de Floripa. Muita gente optando para usar o Clayton nessas provas. Aqui no extremo a gente pode ver pontos refletivos e também aqui na alcinha também tem ponto refletivo. Parte interna do tênis, não tem o logo da Hoka aqui no contraforte, mas o restante é bem similar. Outra coisa importante para falar desse tênis é a forma média larga, então vai acomodar bem o seu pé. Se você gosta que os seus dedos fiquem mais livres, pode ser uma boa opção aí da Hoka. Agora vamos falar dessa entressola. Essa entressola ela tem um diferencial que a parte da frente é um pouquinho mais firme e a parte de trás é um pouquinho mais macia, com mais amortecimento. Então isso daí vai ajudar na propulsão durante a sua corrida. O formato dos tênis da Hoka, eles dão aquela forçadinha para você aterrissar com o médio pé. Vamos dar uma olhada agora na flexibilidade, ó. O tênis é flexível, mas se a gente colocar naquela nossa escala de 1 a 3, eu colocaria E1, não é tão flexível. E agora vamos falar desse solado, que também é diferentão do Clifton. Ele é diferente porque ele não tem aquelas áreas emborrachadas na frente e atrás. Esse solado, ele é inteiriço em Armatch, ó, como você pode ver aqui, ó. Vamos focar.
Armat. O que, que isso significa, Edu? É uma composição de solado que a Roca encontrou para deixar o tênis mais leve. Ele não tá em contato direto com essa espuma aqui, ó. É uma espuma diferente. Não é borracha, mas também não é a espuma aqui da entressola, ó. A gente vê aqui que o material é diferente do solado. Então ele vai ter um grip muito bom durante a sua corrida. Segundo a Roca, esse material aqui é o que tem o melhor retorno de energia. E agora vamos voltar para outra câmera. Vamos pesar. Vamos ver quanto que tá pesando o Roca One One Clayton 2. O Roca One One Clayton 2 está pesando 237 gramas no tamanho 41. Esse tênis está praticamente 40 gramas mais leve do que o Clifton. O preço sugerido do Clayton 2 é de R$799,90. Se você tiver a fim de comprar esse tênis, eu vou deixar o link na descrição. E lembrando que se você comprar através desse link, você estará ajudando o canal. E fica agora com o fit do Clayton 2. O que você achou do Roca One One Clayton 2? Gostou desse tênis? Já correu de Clayton? Deixa aí nos comentários, vai ser bem legal ler a sua opinião. Eu espero que você tenha gostado de mais um vídeo, como sempre, não se esquece de deixar aquele joinha, isso me ajuda pra caramba na divulgação do canal. Se você é novo por aqui e tá assistindo o vídeo do Tênis Certo pela primeira vez, se inscreve no canal, tem vídeo novo todos os dias e faça parte da nossa comunidade dos fãs de tênis para corrida. Muito obrigado por ter assistido até aqui, nos vemos na próxima, valeu, abraço a todos!